É o modus operandi dele. Ele tá por aqui. Mas o que é isso? O que é isso? Essa câmera é tão antiga. Deve significar alguma coisa. Nada. O que é que eu não tô vendo? Mesmo vestido.
Quem inventa essas coisas? Esse cara tá brincando comigo. Eu me lembro disso. Não foi resolvido. Mas o que é que ele quer?